tô aqui pra jogar esse jogo aqui, né? Moonbase, cara. É um jogo da NASA. Pra você ter uma experiência realista, né? Na Lua. Há um tempo atrás eu jogava esse jogo. Não sei porquê. Cara, eu não tinha um PC bom, né? E tinha que jogar esses joguinhos de navegador, né? A gente tem que escolher um nome pro nosso astronauta, né? Então vai ser Peixonauta. Olha que jogo lindo! Tem uma... What the fuck? Dá pra fazer futebol com a Terra, imagina. Tem uns carinhas aqui, né? Tem o Iron, tem a Cristiana ali, que ela tá louca, essa menina. Tá andando que nem uma tonta de carro. Eu acho que você não tá muito bem não, né, Cristiana? Peixonauta! Peixonauta tem fãs aqui, hein, gente? Mas o quê? O que foi? Vai tomar no cu! Peixonauta! Nossa! Velozes e Furiosos na Lua, hein, moleque? Tamo aqui com o Paul Walker. Sabe, no céu, na Lua, né? Desculpa, gente, desculpa. Olha que jogo realista, né, cara? Nossa, só de jogar esse jogo aqui, eu tenho vontade de ser astronauta. Oi, Patituta, sai da minha frente! Dava pra você ir pra Terra, se não me engano, né? Olha lá, a pessoa indo pra Terra. Cadê? Sumiu! Ai, capotei meu carro! Mano! Dá pra andar com o carro de cabeça pra baixo, mano. Tá, vamos sair desse carro aqui. Não quero mais andar de carro. Como que sai do carro? Como sai do carro? I'm sorry, bro. I don't know Portuguese. Fuck you. Eu queria sair do carro, mas eu não consigo sair do carro. Alguém me ajuda, gente? Não. Vamos jogar futebol com a Terra aqui, né? Bate pro gol, Neymar! Bate pro gol, Neymar! Gol! Que jogo maravilhoso, né? Já me sinto na Lua. Tô na Lua aqui. Alô? Planeta Terra chamando. Vai tomar no cu, porra. O mundo da Lua. Ancitite, cacaboca. The book on the table. O que o povo tá fazendo aqui? A Cristiana tá ali parada no carrinho dela, né? Ela tá escrevendo um monte de asneira no chat, que eu nem sei o que tá escrito. Olha, tem esse jetpack aqui do GTA, mano. Já descobri como que a gente vai pra Terra, hein? Beleza, tamo indo pra Terra. Vai, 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 vai. Atenção para o toque de 5 segundos. O jogo é... não tem sentido o jogo, saca? Tipo, não tem objetivo. O pessoal só fica andando aqui com essa terra girando aqui como bola de futebol. Um carro bizarro que você anda de cabeça pra baixo. Você fica andando aqui, não tem o que fazer nesse jogo. O povo tá brigando no chat, o cara tá... A Cristiana tá brigando, hein? Ó, a Cristiana. Fuck you. Shoot up, niggas. My name is Kaique Flex. The King of Zona Leste. Um out por Adel, vaca, aiá, estitufa, vaca curva, tampita. que é isso, mano? A mobilidade dos veículos é tão realista que eu até choro, assim. Que emocionante, cara. Sugatuário, sugi 24, Jim 24, hello. Strawberry. Strawberry. Que jogo bizarro. Ainda tem gente que fica nesse jogo sem fazer nada. Eu vou fazer uma balada na Lua, hein? Subir aqui nessa casa aqui, né? No alto aqui. Mas eu vou chamar o pessoal, hein? Party in the house. Festa, balada. Ó o Moonwalk, hein? Moonwalk. Ah, ninguém quer vir na minha festa, não. E esse foi o vídeo, eu decidi jogar esse jogo maravilhoso que antigamente eu jogava no navegador. Eu não sei porque eu jogava isso, eu não sei. Eu tô me perguntando até agora também. Muito obrigado por você ter assistido até aqui. Deixa sua avaliação no vídeo, porque agora eu tô postando vídeos diários, né? Isso aí, muito obrigado. Falou!